Boa noite, meus queridos alunos, Administração 18 e Recursos Humanos 10. E aí, como é que vocês estão? Tudo bem? Aqui, professor Joilson, mais uma terça-feira. Vocês no segundo dia da semana, eu começando, né? A nossa semana de muita estatística e muita probabilidade para a gente trabalhar ao longo dos dias, né? Parabenizar a todos pelas avaliações, né? Pelo resultado das avaliações, que foi bastante proveitoso. E dizer que estou muito feliz, né, de compartilhar esse momento com vocês, dessas avaliações. Foi um momento muito propício, e aproveitar para tirar algumas dúvidas com vocês também, né? Tanto da administração 18 como do Recursos Humanos 10, tá bom? Tirar essa dúvida com vocês direitinho para ficar tudo ok, tá certo? Beleza? Dizer, e aí, estão se cuidando? Estão usando máscara o tempo inteiro, praticamente o tempo inteiro. Eu só tiro aqui para dar aula, né? Até agora há pouco estava com a máscara aqui. E o álcool gel está aqui, ó. E o álcool gel, aqui, ó. Sempre usando o álcool gel e mantendo a distância, né? Vamos nos cuidar, porque não tá fácil para ninguém. A gente está vendo aí o dia a dia como é que está, mas já já esse momento difícil vai passar. Mas cada um tem que fazer a sua parte, tá? Não pode deixar de fazer a sua parte. Muito importante que cada um faça a sua parte tranquilamente, tá bom? Tá joia? Beleza? Então, deixa eu fazer a chamada de vocês, cumprimentar vocês, que na semana passada eu fiz uma chamada muito, né, muito rápida. E hoje a gente pode fazer com mais calma, né, com mais tranquilidade, certo? Essa frequência aqui. Então, vamos lá. Da administração 18, adivinha quem foi que chegou primeiro? Hoje são 27 de abril de 2021. Administração 18, tá? E recursos humanos 10, tá bom? Adivinha quem chegou primeiro? Claro, ela, a Gil Brás, né? A Gil Brás chegou primeiro hoje, que é a Jusileide Brás, tá? Com a Gil Brás chegou primeiro. Estava no horário de 6h10, acredita? A Luciene Rosendo chegou logo depois. Boa noite, Luciene Rosendo, também da administração 18. Luciene Rosendo, tá? Depois veio a Ingrid Silva. Ingrid Silva, da administração 18. Depois veio a Maiara Crispim. A Maiara Crispim, do Recursos Humanos 10. Coincidência, sempre ela chega primeiro no Recursos Humanos 10, a Maiara Crispim. Sempre o primeiro número no que eu anoto aqui. Maiara Crispim, boa noite. Seja bem-vinda. Aí depois da Maiara chegou a Vanessa Lourenço. A Vanessa Lourenço é da administração 18. Vanessa Lourenço, boa noite. Aí chegou o Kennedy Rafael. O Kennedy Rafael é da administração 18 também. O Kennedy chegou 6h49. Boa noite, Kennedy Rafael. E a Vanessa Lourenço tinha chegado 6h44. E a Mayara chegou 6h40. E a Ingrid tinha chegado 6h39. Aí a Suiane Oliveira chegou 6h51. Suiane Oliveira, que é da. Suiane Oliveira, que é do curso de. Suiane Oliveira. Só um minutinho. Recursos Humanos, 10. Suiane Oliveira. Depois a Regiane chegou. Boa noite, Regiane. Seja bem-vinda. E em seguida chegou a. Chegou muita gente aqui, porque passou demais. Chegou a Laiana Kelly. A Laiana Kelly, aqui da administração 18. Laiana Kelly. Depois da Laiana Kelly chegou o Alex, meu amigo Alex. O Alex, que é do Recursos Humanos 10, o Alex Souza. Boa noite, Alex. A Juliana Isis chegou também. Boa noite, que é da administração 18. Juliana Isis chegou 6h59. Boa noite. Aí chegou o Pedro Maximiano. O
Pedro Maximiano, que é do curso de administração 18. Pedro Maximiano, tá? É o Márcio Lima, do Recursos Humanos 10. Boa noite, Márcio Lima. Seja bem-vindo, meu amigo. Chegou 7 horas em ponto. O Pedro Maximiano depois disse boa noite, professor. Aí chegou a Evelyn Freitas. A Evelyn Freitas, que é do curso de Administração 18. Evelyn Freitas, tá? Pronto. Tudo ok, certo? Então, um grande prazer estar com vocês, né? Saber que a gente vai começar aqui essa semana, para mim, né? Que eu dou aula terça, quarta e quinta. Então, eu começo sempre muito feliz trabalhando com vocês, tá certo? Bem, semana passada a gente fez a avaliação. Eu pedi para vocês para olharem as avaliações de vocês, conferirem lá direitinho. Os resultados foram muito bons, né? E agora eu quero conferir realmente quem foi que... vocês me ajudaram a tirar aqui algumas dúvidas, tá certo, pessoal? Porque eu vou pelas interações, né, e por quem está fazendo a avaliação, tá? Eu quero saber aqui se das pessoas que estão sem nota ali, tem alguém que está aqui participando da aula para conversar comigo no particular, tá bom? Eu vou mostrar aqui o streaming não, o Serbrum. Eu comecei com administração 18, aí eu vou já para o Recursos Humanos 10, tá bom? Tem um pessoal aqui que está sem nota, eu vou mostrar aqui o sistema, como é que aparece o sistema para mim, tá bom? Tá certo? Vou mostrar aqui para vocês. Deixa eu abrir aqui. Pronto. É assim que vocês estão vendo, não é isso? Tá certo? Ó, eu queria que vocês olhassem para mim, só confirmassem aqui, ó. Tá aqui as notas. Eu tô abrindo aqui da administração, ó. Isso aqui é administração 10, tá? Tá certo? Aí tem, ó, Ingrid Lima, ok, né? Elaine Martins, pessoal. Vocês têm notícia da Elaine Martins? Alguém sabe me dizer? Sem nota aqui. A Francis Dalva Pereira Pinheiro, ó, tá sem nota aqui. Tá? O Ícaro, ó, sem nota. Certo? A Jéssica está sem nota. A Isabelle está sem nota. Certo? Laiana Kelly. Eu vou alterar essa nota aqui, viu, Laiana Kelly? Tá? No final da aula tu me cobra no WhatsApp que eu vou alterar aqui. Porque tem os seus vários negócios, tá? E você participa direitinho. Aí depois vem o Paulo Matheus, ó. Sem nota aqui. Aí a Ruana Raulino e a Érica Lohana, tá? Então, se algum desses estiver na aula, que até agora não me deu boa noite, né? Ó, vou dizer de novo, ó, quem não teve interação, ó, Elaine Martins, Francisca Francis Dalva, o Ícaro, a Jéssica Silva, tá? A Isabelle Peixoto, o Paulo Matheus, a Ruana e a Ruana Raulino e a Érica Lohana, tá? Então, eu queria saber se vocês conhecem alguém desses aí que não interagiu, certo? Que está aqui na aula e que não interagiu de jeito nenhum, ou que faltou, alguma coisa assim, e está aqui na aula para conversar comigo, tá bom? São 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tem alguns nomes aqui que realmente nunca participaram, né? Mas, isso, exatamente, Juliana Isis. Às vezes está nessa listagem, mas é uma turma de outra cidade, entendeu? Aí está junto, né? Tá certo, Juliana Isis? Acho que é isso também. Ou então alunos que trancaram, alguma coisa assim, né? Vanessa Lourenço aqui está dizendo, são pessoas que desistiram do curso, alunos que trancaram o curso, acho que o povo não participou de nenhuma aula, pronto. Então, chegou aqui, obrigado, Juliana Isis.
a Marcela Pinto e o Ender Peixoto. A Marcela é do curso de Administração 18. Marcela. E o Ender Peixoto. Tranquilo, Ender. Tranquilo, meu irmão. O Ender Peixoto do curso de Recursos Humanos 10. O Ender Peixoto. Certo? Beleza. Agora, nós vamos fazer o seguinte. Agora eu vou abrir no curso de Recursos Humanos, tá certo? Eu vou colocar aqui de novo, mas eu vou estar direto aqui no curso de Recursos Humanos. Deixa eu ver se ele acompanha as passagens. Só um minutinho. Vou estar aqui no curso de Recursos Humanos. O 10. Só um minutinho, viu? 10. A nossa disciplina. Buscar. Pronto. Certo? Aí tem algumas lacunas aqui e eu quero ver direitinho. Certo? Deixa eu colocar aqui no sistema. Pronto. Compartilhar. Deixa eu ver o que vocês estão vendo. Estão vendo com a minha tela e com vocês, né? Vou botar a tela toda, tá? Para ficar maior. Isso aqui é o que aparece para mim. Então, olhem aí, observem aí, pessoal. No curso de Recursos Humanos, tá? Recursos Humanos 10. O Adriel, ó. Depois, se puder falar comigo, Adriel, quero saber o que foi que houve, tá? Que pode ser também que ele tenha concluído a prova e esteja pendente, mas eu, pra todo mundo eu corrigi, né? Aguinaldo, ó. Aguinaldo, né? Aí, Cintia Andrade, tá vendo, ó? Aí, Davidson Araújo Jerônimo. Jessi Clay Viana Gonçalves. Aí o Marcelo Nojosa, me lembro do Marcelo. Mardônio Correia. Isabel de Oliveira Silva. Lívia Cailane. Marcos Antônio de Souza Leite. Maria Bruna Lopes. Maria Eduarda Chagas. Maria Letícia Alves. E só, né? Desses aqui, quando a gente vai fazer a frequência, aí tem o Adriel, que eu tenho que saber o que foi que houve, e o Marcelo. O Adriel e o Marcelo, porque os outros, ó. Certo? É isso. O Adriel e o Marcelo. Certo? Aí, se vocês conhecerem, certo, a Lívia trancou, não foi? Obrigado, Laiana Kelly. A Lívia trancou. Deixa eu ver aqui, a Lívia. Certo. Lívia Cailane, né? Pronto. Aí, se vocês conhecerem mais alguém, deixa eu botar aqui a presença da Vanessa Oliveira. Tá? Vanessa Oliveira, Recursos Humanos 10. Certo, Márcio. O Mardoni desistiu, né? Certo. Ó, vou até mostrar aqui devagarzinho para vocês verem, viu? Ó, é o Adriel, o Aguinaldo, aí a Cíntia, o Davidson, Jéssica, Marcelo, Mardônio, tá? A Isabel, a Cailane, Marcos Antônio, a Bruna, Maria Eduarda, Maria Letícia, tá? Essas são as pessoas que estão sem nota aqui, tá bom? Então, pronto. A Lívia trancou, o Martoni desistiu, o Jessica desistiu. Ok, Alex, beleza. Tá claro, tá certinho, viu? Eu precisava tirar essa dúvida com vocês, porque às vezes, né, acontece de uma situação. Alguém tem notícia só desses dois aqui, que eu queria saber, porque tá tendo frequência para eles, não estão participando. Adriel
E Adriel e Marcelo Nojosa. Adriel e Marcelo Nojosa. Esses dois aqui que eu queria ver. Certo? Adriel e Marcelo Nojosa, se vocês pudessem depois me passar aí, tá bom? Já me ajudar. Ok? Certo? Tudo bem. Vamos para frente, né? Então, pronto. Olha. Hoje nós fizemos uma aula de probabilidade, mas foi uma aula muito simples, com o básico do básico do básico do básico do básico do básico do básico, do básico de probabilidade. Certo? Certo, Ender. Depois, se vocês tiverem contato aí, tá certo? Eu ainda vou ainda depois olhar no grupo, né? Vou olhar no grupo, conversar, porque às vezes o cara tá sem internet, perdeu a data da prova, nesse dia choveu e tal, essa coisa toda. Mas depois eu conversasse com vocês aqui, o que eu conseguisse com vocês de informação, beleza. E o que eu não conseguisse, eu já ia procurar nos grupos, né? Aí depois que eu procurar nos grupos, que eu tentar, eu vou no particular de cada um para tentar conseguir o contato deles bem direitinho. Certo? Tá bom? Tranquilo? Pois é. Então a gente vinha de um básico de probabilidade, que era aquelas questõezinhas com o baralho, com a cartinha do baralho, aquele negócio todo, né? Até que o baralho aqui tá na minha mão, certo? Tinha aquelas questõezinhas com moeda, com os dados, tá vendo? Guarda aqui tudo os dados aqui para a gente poder trabalhar, certo? Então tinha essas questões básicas, mas hoje a gente vai continuar com probabilidade, uma aulazinha bem light, tá? Mais uma probabilidade mais bonitinha, vamos aprofundar mais, tá? Agora a gente vai dar mais os conteúdos aprofundados para a gente poder trabalhar aí nessa reta final aí do semestre, né? Porque a gente já passou pela primeira avaliação e depois eu vou até relembrar a vocês que foi indelicado, já eu sei até relembrar da próxima prova, né? Que coisa chata, mas vamos lá. É bom relembrar para não ficar esquecido na cabecinha de vocês. Mas o dia que nós combinamos para fazer, ó, o AP2, tá vendo? AP2 parte 1. Foi dia 18 de maio, tá? Bem curtinho, né? Essa data aqui é 18 de maio, por incrível que pareça, certo? É 18 de maio, depois a outra 22 de junho, né? Então nós estamos em 27 de abril, ó, olha só. Olhar aqui no calendário, nós estamos em 27 de abril, aí tem 4 de maio. Tem 4 de maio, a próxima terça, se Deus quiser. Aí 11 de maio e já vem para 18 de maio. Tá bom? Tá vendo? É três aulinhas e já é a prova. Então, essa aula, a outra e a outra já é a avaliação. Tudo muito rápido, tá certo? Beleza? Tranquilo? Chegou a Catarina pedindo desculpa que chegou atrás. Tudo bem, Catarina? Seja bem-vinda, viu, querida? A Catarina Santos chegou. Catarina Santos, que é do curso de Recursos Humanos 10. Catarina Santos. Tá? Beleza? Beleza, vamos lá. Então, eu vou colocar um slidezinho aqui, que inclusive eu botei no grupo, certo? Vou abrir aqui o grupo para mostrar. Botei um slidezinho PDF aí, tudo direitinho. Deixa eu ver aqui. Aqui, ó. Certo? Aqui, esse slidezinho aqui, ó. Ok? Então, slidezinho aí para a gente poder trabalhar aí esses questionamentos, essas questões. Tá bom? Beleza? Tranquilo? Então vamos lá. É bem light, é bem simples. Eu quero que vocês fiquem bem ligados, né? Nesse slide aqui, vou mostrar para vocês. Deixa eu colocar aqui. Pronto. Deixa eu ver se vocês estão vendo. Estão vendo eu com a tela. Se for pequenininho, eu boto só a tela para vocês, tá bom? Nós vamos só dar uma aprofundadazinha em probabilidade. Uma luzinha bem light para a gente relaxar. Os meus alunos são excelentes. Todos vêm tirando notas boas e vêm desenvolvendo, né? E lá naquela, já alterei aquela nota, viu? Depois de dar uma olhadinha no sistema, tá? E a gente vai, né? Você vê que todas as notas estão muito boas. E vamos continuar assim, firme, forte, participativos, que só quero se for 10, viu? Só quero se for 10 para a gente, ó, caprichar, ok? Então vamos lá.
Eu vou passar aqui para o slide para mostrar bem direitinho como é que faz. Eu chamei de aula 2, porque nós tivemos uma aula de probabilidade, uma aula de exercício. Ficou sem áudio, não foi? Ficou sem áudio. E ó, tá tranquilo, voltou. Quando eu fizer assim é porque já voltou, tá? Ficou sem áudio um instantinho, mas deu certo. Então, pessoal, ó, quando você diz assim, eu vou de sandália e sapato, fica complicado. Sandália e sapato no mesmo pé. Então, o i é quando tem uma interseção entre eles, uma coisa e a outra, né? Eu vou estar me protegendo com máscara e álcool gel. Não é com uma coisa e a outra, né? É máscara e álcool gel, são as duas coisas juntas, tá? Agora, tu vai querer usar máscara ou álcool gel? Pode ser que tu queira usar só a máscara, pode ser que tu queira usar só o álcool gel e pode ser que tu queira usar os dois, tá bom? É só pra gente ter uma noçãozinha dessa história da inclusão aí. Eu vi, Regiane, deu uma parada, não foi? Quando eu trouxe lá do slide pra cá, tava o mute aqui ligado, deu uma travadinha, mas aí, ó, já atualizei, voltei, certo? Então vamos lá para o slide, vamos lá aprender mais. Por enquanto eu só falei do i e do ou. Foi? Vamos para frente. Então, pessoal, olha essas combinações de eventos aí. Quando eu digo A união B, eu estou incluindo tudo, tá? Eu vou me unir com os alunos da administração 18 e recursos humanos 10, tá? Para a gente. É fazer um evento solidário para ajudar as pessoas que estão precisando. Então é uma união, somos todos juntos, tá? A interseção B, né? A interseção B é o que está no meio, é que tá, os dois estão da mesma forma, tá? Por exemplo, eu quero calcular a interseção dos alunos da administração e os alunos do recurso humano que nesse momento estão de chinela, pronto, que não está de sapato. Então eu tenho que pegar todos os alunos que estão de chinela e colocar aí no meio, né? Então, isso aqui é a interseção. O que é um evento mutuamente exclusivo? Mutuamente exclusivo é quando não tem interseção, né? Eu quero a interseção dos alunos da administração que estão usando óculos escuros nesse momento e dos alunos dos recursos humanos que estão usando boné nesse momento. Não tem ninguém, não tem interseção de ninguém, né? É possível que uma hora dessa você esteja usando óculos escuros ou boné. Boné, às vezes, não tem gente que usa, né? Mas é muito raro. Então, são eventos mutuamente exclusivos, não tem interseção, tá? O que é complementar de A? É o que não está no A, certo? Que não está no A, né? É tudo que não está no A, é o complementar de A, certo? Aí, por exemplo, ele botou aí o A e B, que é o complementar de A, o que não está no A. Que é o complementar de B? É o que não está no B, tá bom? São definições simples, mas que a gente precisa lembrar. Quando você estiver na primeira disciplina de matemática comigo, eu falei da união, da interseção, falei bem direitinho, tá? É só para relembrar. Então isso acontece na probabilidade. Olha só essa questão aí, tá? Preste bem atenção nessa questão. Suponhamos o lançamento de um dado, né? Seja os eventos, ó. A, ocorreu um número ímpar, tá? E B, ocorreu um número primo. O que é número primo? Antes que você me pergunte o que é número primo, eu já botei a definição aí, ó. Número primo é aquele que possui
dois divisores, tá? Um e ele mesmo. Então, por exemplo, o 2 é número primo, o 3 é número primo, o 4 já não é, ó, porque ele tem 1, 2 e o 4. O 12 também já não é. O 1 também não é, porque ele não tem dois divisores. Então, o 2 e o 3 são números primos, certo? Então, quando eu lanço um dado, qual é a possibilidade de ser o número ímpar e o item B ocorrer o número primo, tá? Ainda não calculei as probabilidades. Então, vamos lá. Item A, quem é o espaço amostral? Todos nós sabemos que o espaço amostral, quando eu lanço um dado, está respondido ali embaixo, né? Ó, é 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tá? Beleza? Todo mundo sabe que o espaço amostral de um dado varia do 1 ao 6. Tá bom? Aqui ele, para amostral, varia de 1 ao 6. Ok? Então, esse é o espaço amostral. Primeira coisa que ele pergunta é o espaço amostral. Certo? Tranquilo? Continuamos na probabilidade, só que eu vou dar uma aprofundadazinha nesse assunto. Tá certo? Vamos lá. Muito bem. Aí, no item B, ele pergunta, o que é o evento A? O espaço amostral é tudo. O evento A é o quê? Os números primos, os números ímpares. Quem é que é ímpar aí, meu povo? O 1, o 3 e o 5. Então, todo mundo sabe que esse cara aqui é ímpar, esse cara aqui também é ímpar, e esse jovem aqui também é ímpar. 1, 3 e o 5. Tá bom? Show? 1, 3 e o 5. Muito bem. Só isso. Era o evento A, né? No item C, ele pergunta, quem é o evento B? Quais são os números no dado que tem dois divisores? Aí eu expliquei neste instante o que, é que são números que têm dois divisores. São números que têm... os dois divisores são primos, né? Que tem dois divisores, são números primos. Quais são os números primos que tem no dado? Só tem o 2, o 3 e o 5. O 5 também só tem dois divisores, viu? O 1 e o 5. Então, no item C, só tem o 2, o 3 e o 5. Beleza. No item D, um evento ocorreu um número ímpar ou primo? Ó, presta bem atenção. Ele quer que no evento seja ou ímpar ou primo. Certo? Olha aí na união B, quem é ímpar ou primo? Então, tem o 1 e o 2, né? O 1 e o 3, que é ímpar, certo? E o primo, que é o 2, o 3 e o 5. Tá certo? Ó, é só unir. Quando eu digo ou, pessoal, é a união, certo? Ou é união. E quando eu digo e, é interseção. Olha o item E. O evento ocorreu um número ímpar e primo. Então tem que ser a interseção. Quem é que é ímpar e primo aí? Olha para o conjunto A e para o conjunto B, os itens. Quem é ímpar e primo? É o 3 e o 5. Então está lá respondido no item E, ó, o 3 e o 5. Tá bom? No item F, o evento de não ocorrer um número ímpar. Pessoal, no dado tem os números pares e os números ímpares. Se eu quero que não ocorra o número ímpar, é porque vai ocorrer o número par, né? E quem é o número par aí? O número par só pode ser o 2, o 4 e o 6, tá? Não ocorrer, não ocorrer, certo? No item G, o evento não ocorreu o número primo. Ora mais, se você sabe que ocorreu o número primo é 1, 3 e 5, olhando para o dado, né? O número primo é 2, 3 e 5, aliás. Quais são os que não são números primos? O 1, o 4 e o 6. Tá vendo? Ó? Ok? Então, é ter calma, ter paciência para resolver tudo, né? Lembrando que se eu for fazer a união do A com a barra, dá todo mundo, né? Dá espaço amostral, certo? O que é o A? O evento A era números primos, certo? Números ímpares, 1, 3 e 5. E o A barra, números pares, 2, 4, 6. Então, dá o dado todo, certo? E a interseção deles? Quem é a interseção de 1, 3 e 5 com 2, 4 e 6? Não tem interseção. Não tem nenhum número igual aí nessa brincadeira, tá? Então, eu confesso que eu botei um slide com muitas informações, mas são informações práticas. A gente tem que ir com calma para ir trabalhando, porque probabilidade é um negócio muito, muito amplo. Não vamos nos avexar, não vamos nos preocupar, tá certo? Vamos manter sempre o nosso ritmo e com os nossos 10. Vamos para frente. Muito bem.
Eu fiz uma questão aí para mostrar como é essa história do evento de uma coisa ou outra. Se eu falar ou é união, se eu falar e é interseção. Então você tem que guardar, tá? Então a probabilidade de um evento, vocês já sabem a fórmula, porque nós trabalhamos nas aulas passadas e caiu na prova. É o número de elementos de um conjunto E dividido pelo número de elementos do espaço amostral. Espaço amostral é o conjunto de todas as possibilidades, tá certo? Beleza? Então, quando a probabilidade de um evento for zero, isso significa que não há possibilidade desse evento ocorrer. Dizemos que é um evento impossível, né? Se a probabilidade for igual a 1, isto é, 100%, indica que com certeza ocorrerá tal evento. Por isso dizemos que um evento é certo, certo, tá bom? Então, é importante eu falar, relembrar isso aí. Qual é a probabilidade de quando eu terminar minha aula, vocês procurarem outra aula de estatística para estudar? É zero. Vocês vão descansar a cabeça de vocês, que alguns já passaram o dia trabalhando, outros já passaram o dia fazendo algumas coisas e já pegaram aula de matemática, né? E aí, não vão mais dar. Então, a probabilidade de acontecer um evento zero, tá? Qual é a probabilidade de quando você terminar a aula aqui, você vai tentar descansar um pouquinho ou comer alguma coisa, desligar o celular por um instante ou o notebook? É 100%. É um evento certo. Por quê? Porque você já vem de um dia puxado e tem aula todas as noites. Então, isso vai gerar um evento certo, tá bom? Então, é só para você saber o que é evento certo e evento impossível, evento nulo. Probabilidade zero, evento nulo, né? Probabilidade zero, probabilidade 100%, é um evento certo, tá bom? Beleza? Vamos para frente para a gente aprender cada vez mais, né? Eu até coloco aqui embaixo, ó, certo? Probabilidade de um evento entre 0 e 1 é a mesma coisa de um evento entre 0% e 100%, certo? Ok? Vamos lá. Ó, eu coloquei aí uma questão para você pensar. Questãozinha simples, respondida, tranquila, né? Lança-se um dado. Seja os eventos: obter o número 5, obter o número 1 ou 6, obter o número 7, obter o número de 1 a 6 e calcular a probabilidade de ocorrer cada um dos eventos citados. Então vamos lá, vamos para os eventos. Qual é o espaço amostral quando eu lanço um dado, pessoal? Todo mundo já sabe. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Está aqui, ó. Espaço amostral, tá? Que é o universo. Obter o número 5, só é 5. Obter o número 1 ou 6, está aqui 1 e 6. Obter o número 7, existe o número 7 num dado? Não existe. Então esse evento é zero, é vazio. Tá, ó. O vazio você interpreta dessas duas maneiras: ou uma chavezinha vazia, ou um vaziozinho com um ozinho cortado. Tá? E D, um evento obter o número de 1 a 6. São todas as possibilidades do dado, né? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aí o que é que ele quer? Calcule a probabilidade de ocorrer cada um dos eventos citados. Pronto, então vamos lá. Qual é a probabilidade de eu lançar um dado e aparecer o número 5? É uma oportunidade, é uma possibilidade. Uma de 6, é só dividir na calculadora e transformar em porcentagem. Isso nós já fizemos na avaliação da gente, tá? Qual é a probabilidade de se obter o número 1 ou 6? Ó, são duas possibilidades. Então é 2 de 6, que é a mesma coisa de 1 terço, que dá 0,333, que é famoso 33,3%, tá? Eu já ensinei a vocês que pode deixar na fração, no decimal, na porcentagem. O legal é deixar na porcentagem, tá? No item C, qual é a probabilidade de obter o número 7? Meu povo, nem número 7 tem no dado. Então esse evento é zero e essa probabilidade é impossível, né? Não tem condição. Essa probabilidade é zero, é um evento impossível. Não tem número 7 no dado, tá? E por último, qual é a probabilidade de ocorrer o número de 1 a 6? Ó, tem 6 números. Então, se eu pegar 6 e dividir por 6, vai dar 1. 1 é a mesma coisa que 100%. Então, é um evento certo. Certo, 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 né? Então, viram aí essa coisa do evento certo e do evento impossível. É bem simples. Não vamos complicar. É bem light esse nosso trabalho, tá? Laísa Furtado. Laísa Furtado, da administração 18, chegou um pouquinho atrasada, mas já se desculpou aqui. Eu, tranquilo, Laísa. Sua presença já foi dada aqui, viu, querida? Seja bem-vinda. Então, a probabilidade de ser zero e a probabilidade de ser 100%. Evento certo e evento impossível. Tá bom? Vamos continuar para a gente aprender mais? Bom, vamos continuar.
Continuando aqui, ó, presta bem atenção nessa questão de probabilidade, tá? A gente tem que analisar sempre os casos. Diz assim, ó, em um serviço de atendimento ao cliente de uma empresa, é perguntado sobre o grau de satisfação do cliente com os serviços prestados, né? Em 1.000 atendimentos, 550 consumidores disseram estar muito satisfeitos e 300 apenas satisfeitos e o restante insatisfeitos. Qual é a probabilidade de a empresa receber a ligação de um cliente insatisfeito? Calma, foi muita informação. Quem é o Pronto. Ficou mudo de novo, mas já estou balançando as mãos aqui, tá? Voltou. Tranquilo. Tá? Voltou. Ó. Qual é? Foi. Ficou mudo, rapidinho. Travou, viu? Pois, Regiane, que travou. Aí já voltou, viu, querida? Ó. Qual é a probabilidade de, ao final da aula, como eu fiquei pegando aqui nas coisas, canetas e tudo, eu passar álcool gel? Existe uma probabilidade de eu passar álcool gel na mão. E qual é a probabilidade de eu não passar o álcool gel? Quando eu somar as duas probabilidades, a de acontecer e a de não acontecer, 100%. É isso que está dizendo o slide lá. A probabilidade de acontecer um evento é o A. E a probabilidade de não acontecer o evento é o A barra. Entendeu? Isso é que gera o 100%. P de A mais P de A barra é 100%. Tá bom? Então, o A barra, o A com aquele tracinho, é a atividade complementar. Tipo assim, ó, né? Se a probabilidade do A for, sei lá, um número aí, 45%, certo? Quanto é que vai ser a probabilidade do A barra? Vai ser o que faltou para chegar no 100, tá? Então é 55%. Beleza? É só para você saber que essa soma aqui tem que dar sempre 100%. Tá? Por exemplo, se eu peguei esse pincel, não, esse pincel aqui vem com defeito. Ou ele vem com defeito, ou ele não vem com defeito. Então eu peguei uma caixa de pincel, aí 80% dos pincéis estão perfeitos, os outros 20% estão com defeito. Então 80% com 20%, 100%. Tá certo? Posso, Regiane? Eu estou falando da probabilidade de acontecer um evento e a probabilidade de ser o complementar dele. Probabilidade de acontecer um evento mais a probabilidade de não acontecer esse evento será sempre 100%. Certo? É isso que eu estou dizendo, né?
Por exemplo, se a probabilidade, sei lá, probabilidade de amanhã vai fazer sol. Eu olhei lá o jornal e a probabilidade de fazer sol, que é o ar, sei lá, 80%. Hoje fez sol 100% do dia, né? 80%. E qual é a probabilidade de não fazer sol? Ficar nublado, chover, não fazer sol? Obviamente é o que falta, né? Que é 20%. Então, só quero que você entenda, a única coisa que eu expliquei é que essa soma aqui, ela tem que dar 100%. Tá? A probabilidade de acontecer uma coisa, mais a probabilidade de não acontecer essa coisa, é 100%. Só isso. Beleza? Tranquilo? Show? Ok? Pronto. É isso que tem no slide. Tá certo, Regiane? Então, vamos lá. Tá aí, ó. Nesse slide, pode olhar que eu coloquei até uma situaçãozinha aí, ó. Né? Vamos dizer que a probabilidade de chover é 0,2. Qual é a probabilidade de não chover? É 0,8, né? Porque eu botei em porcentagem ali na lousa, mas é a mesma coisa que colocar em decimal. 0,2, né? 20%? Não, amanhã a probabilidade de chover é 20%, que é 0,2. Então, qual é a probabilidade de não chover? É só pegar 1 e diminuir de 0,2, dá 0,8. Ou pegar 100% e diminuir de 20%, que dá 80%. Tá? Isso é o que chamo de probabilidade de um evento complementar. É o famoso P de A barra. Tá certo? Bem simples. Ó, coloca até uma questão aí, ó. A probabilidade de um equipamento sair de fábrica com defeito é 0,5%. Qual é a probabilidade de o equipamento sair funcionando corretamente? Ora, mas se tudo não é 100%, se sair com defeito é o A, não sair com defeito, que é sair funcionando, é o A barra, né? Ora, se um é 0,5%, certo? 0,5%, que eu transformei em decimal, dá 0,005, 1 menos isso dá 0,995, ou seja, 99,5%. Que esse conto aqui eu fiz só para ficar bonito, que eu estou explicando, mas é lógico, ó. A probabilidade de sair com defeito é 0,5%. Qual é a probabilidade de sair funcionando? É 99, quase 100, né? 99,5%. Tá vendo? É simples, é light. Certo? Beleza? Tranquilo? Né? Então, essa aí é um exemplo prático da probabilidade do A barra. Certo? Vamos para outro exemplo, para ficar legal. Ó. Segundo os meteorologistas, a probabilidade de fazer um dia ensolarado é 45%. Certo? Guarda aí, ó. Ensolarado é 45%. Nublado é 30%. Qual é a probabilidade de chover? Então, segundo os meteorologistas, só tem três chances aí. Ou tá ensolarado, ou tá nublado, ou vai chover. Tá? Aí ele deu uma probabilidade para um, para o outro, aí imagina quanto é a outra. Ora mais, vamos só somar e diminuir de 100. Olha só como é fácil. Olha só como está prático aí o negócio. Probabilidade do dia ensolarado, 45%, que é 0,45, mesma coisa. Né? Probabilidade de ficar nublado, 30%. Se tu somar 45 com 30, dá 75%. Falta bem pouquinho para saber quanto é a probabilidade de chover. Não é não? Mas, fazendo bonitinho, probabilidade de ficar ensolarado é 0,45, que eu transformei em decimal, vocês já sabem disso também. De ficar nublado é 0,30 e de chover eu não sei. Então, quando eu somo aqui, 0,45 mais 0,30, né, dá 0,75. Quando eu diminuir de 1, dá 0,25, ou 25%. Joilson, se eu manjar bem dessa probabilidade, é obrigado a transformar em decimal, às vezes eu tenho dificuldade. Não, pode deixar na forma de porcentagem mesmo. Tu tem que ser prático, o administrador tem que ser prático, o tecnólogo de recursos humanos tem que ser muito prático. Então, para que transformar em decimal? Só porque a fórmula é decimal. Você pode usar essa daí de cima, ó. P de A mais P de A barra 100. Porque aí tem duas possibilidades, né? Lá no problema, se ele colocar 3, a soma das 3 é 100. Se ele colocar 4 possibilidades, a soma das 4 é 100. Entendeu? É de acordo com o enunciado da questão, né? E o Márcio Lima já tinha colocado aí 25%. Obrigado, meu amigo Márcio Lima. É exatamente isso, 25%. Ok? Vamos para frente. Ok?
E atrás vem gente, certo? Ah, e essa probabilidade aqui é uma fórmula que vocês precisam guardar, tá? Que chama a fórmula geral da probabilidade da união, certo? É a probabilidade da união. Deixa eu ver se vocês estão vendo direitinho. Estão. Guarde essa fórmula aí, que eu preciso que vocês guardem. Que é a fórmula, professor? Essa daí, ó. Probabilidade de A união B é a probabilidade de A mais a probabilidade de B menos a probabilidade da interseção. Tá? Eu tenho que diminuir a interseção. Todo mundo se lembra da interseção, né? Porque tem num conjunto e no outro ao mesmo tempo. Certo? Então, é a fórmula geral, essa daí. E para eventos mutuamente exclusivos? Ó, mutuamente exclusivos é quando não existe interseção entre eles. Tá? Não existe. Os alunos da administração e do recurso humano são lindos e o professor é feio. Então, pronto, não tem interseção, não tem, é tudo coisa diferente, entendeu? Agora, o professor da administração, os alunos da administração 18 e recursos humanos 10, nesse momento estão usando uma sandália e uma chinela. E o professor também. Ah, agora na união deu certo. Interseção, estão usando chinela nesse momento. Tá bom? Então, no mutuamente exclusivo, não tem interseção, né? Aí ele botou um exemplozinho aí, ó. Por exemplo, o conjunto A tem três números, então é 3 sobre 6. No conjunto B tem 2, 3, 4, 5, 6. Tem cinco números, 5 sobre 6, a probabilidade, tá vendo, ó? Que o espaço amostral vai 6. Se eu fizer A união com B, quais são os números que vai dar? 1, 2, 3, 4, 5, 6. É só unir, né? E a união B é 6 sextos. E se eu fizer a interseção, quais são os números que tem no A e no B ao mesmo tempo? É o 2 e o 3, ó. Então são dois números, 2 e o 6. Pode ver que dá bem direitinho, ó. 3 sextos mais 5 sextos dá 8 sextos. Deixa eu ocultar aqui. Dá 8 sextos, né? 8 sextos menos 2 sextos dá 6 sextos. 6 sextos é 1, certo? Então é só para mostrar para vocês que essa fórmula é a que vale. Probabilidade de A união B é a probabilidade de A mais a probabilidade de B menos a interseção. Tá bom? E se for mutuamente exclusivo, é só a probabilidade de A mais a probabilidade de B. Como é que eu vou saber, Joilson, se ele vai ser mutuamente exclusivo? Tem que dar uma olhadinha no exercício. Ler o exercício para ver como é a possibilidade deles. Tá bom? Tá joia? Tranquilo? Vamos para frente, que é à frente a gente aprende mais. Tá? Ó, outro exemplo. É o sétimo de hoje, hein? Vamos lá. Escolhendo-se aleatoriamente um número natural de 1 a 20. Tu sabe, né? Todos os números de 1 a 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. Qual é a probabilidade desse número ser múltiplo de 2 ou múltiplo de 3? Tu tem que saber quem são os múltiplos de 2. Conjunto A. Quem é os múltiplos de 2, pessoal? São os números pares, ó. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 e 20. Ó, são os múltiplos de 2. O que é múltiplo? É pegar o 2 e sair multiplicando pelos números. 2 vezes 1, 2, 2 vezes 2, 4, 2 vezes 3, 6. Então, do 2 aí até o 20. Quem são os múltiplos de 3? 3 vezes 1 é 3, 3 vezes 2 é 6. Então, é o famoso de 3 em 3. 3, 6, 9, 12, 15, 18. Esses são os múltiplos de B. Certo? Aí ele pergunta, né? Ele pergunta: quem é o A interseção B? Quem é, pessoal, que está no conjunto A e no conjunto B ao mesmo tempo, né? No A está o 6, o 12 e o 18. 6, o 12 e o 18. Certo? A interseção B, 6, 12 e 18. Ok? Pronto. Então é só calcular as probabilidades, ó. No conjunto A tem quantos números? Tem 10. Então é 10 do total. Quantos números são no total? 10 de 20. No conjunto B, que é a probabilidade de B, tem quantos números? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tem 6. 6 de 20. Que o 20 não é o total, né? De 1 a 20. E na interseção, que é a interseção B, tem quantos números? 1, 2, 3. Então olha aqui na direita, ó, 3 de 20. Então, pronto. Como é que a gente faz para somar e subtrair fração que tem o mesmo denominador, meu povo? Que é esse mesmo númerozinho de baixo, ó. É só repetir o denominador 20 e fazer a continha, ó.
10 mais 6, 16. 16 menos 3, 13. Então é 13 sobre 20. Tá bom? Tá vendo aí? É uma questão que parece ser complicada, mas tem que ter calma. Lê o problema. Ixi, professor, mas não me lembrar mais o que era esse negócio de múltiplo de 2 e múltiplo de 3, não. Mas calma. Calma que a gente vai, a cada questão, fazendo uma retomada para saber direitinho como é que faz. Não precisa se apavorar, não. Tá certo? Primeiro calculamos os múltiplos de 2, contamos os números. Deu 10. Então, 10 sobre 20. Depois calculamos os múltiplos de 3, deu aquela quantidade. 3, 6, 9, 12, 15, 18. 6. 6 de 20, né? E a interseção, que só deu três números. Então, 10 mais 6, 16. 16 menos 3, 13. 13 sobre 20, tá? Ó, que é a respostinha que tem aí. Professor, perguntinha. Eu podia transformar em decimal? Poderia, né? Essa fórmula usada é a geral. Pronto. A fórmula usada é a geral. Eu acho que vocês não devem nem se preocupar com aquela outra fórmula, não. Porque é mutuamente exclusivo. Porque se não tiver interseção, é só botar um zero. Não vai alterar nada. E quando você somar um número com o outro e diminuir de zero, não vai alterar nada. Tá certo? Então, usa a fórmula geral. Probabilidade de A união B é a probabilidade de A mais a probabilidade de B menos a probabilidade da interseção. Tá certo? Show? Muito bem, Márcio. Vamos para frente. Olha essa questão aqui da FUVEST, né? A probabilidade de que a população atual de um país seja de 110 milhões ou mais é de 95%. A probabilidade de ser 110 milhões ou menos é de 8%, né? Calcule a probabilidade de ser 110 milhões. Então, esse enunciado ele é bem interessante, né? Ele quer saber a interseção. Como é que tu sabe, Joelson? Porque, ó, qual é o evento A? A probabilidade de ser mais de 110 milhões, mais de 110 milhões ou mais, né? É 95%, que é o famoso 0,95. Ele já deu o valor das probabilidades, certo? Probabilidade de ser 110 milhões ou menos é apenas 8%, ou o famoso 0,08, né? E qual é a probabilidade de ser exatamente 110 milhões? Esse 110 milhões, ele é a interseção, né? Então, ele quer saber essa interseção. Nem sempre é obrigado ele saber o P de A união B, não. O P de A de união B é o 100%, é tudo, certo? Mais uma vez eu estou colocando. Professor, é obrigado eu fazer essa questão aí, dividir aqui comigo. Professor, é obrigado eu fazer essa questão aí em decimal? Eu posso fazer em porcentagem? Pode. Pode fazer em porcentagem. Eu podia botar aí 100%. Ó, podia muito bem fazer assim, né? Ó, mostrar aqui para vocês. A probabilidade de A união B é a probabilidade de A mais a probabilidade de B menos a probabilidade da interseção. A probabilidade de ser 110 milhões ou mais, ele está dizendo que é de 95%. Então vamos dizer que esse seja o evento A, tá? 95% aqui. Mais a probabilidade B, vamos dizer que seja 110 milhões ou menos, é de 8%. Certo? 8%. Essa probabilidade de ser exatamente 110 milhões, é essa que eu quero saber. Eu não sei. Interseção B. Tá? E aqui a probabilidade de A união B. A probabilidade de A união B é exatamente o total. Quanto é o total de toda a probabilidade? O total de toda a probabilidade é o 1. O total de toda a probabilidade é o 100%. Show? Então aqui é 100%. Certo? No slide aí, ele resolveu em decimal. E eu estou só mostrando para os meus queridos alunos da administração 18 e recursos humanos 10, que a gente pode usar na porcentagem também. Dá show!
se garante, tá? Então, ó, isso aqui vai ficar 100% igual 95 mais 8 dá 103, né? 103% menos B de A, interseção B, certo? Aí o que, que eu vou fazer? Como eu quero saber o resultado disso aqui, vou pegar isso aqui e passar para esse membro, tá? E pegar esse 100 e passar para cá, tá bom? Menos P de A interseção B, como é negativo, vai ficar positivo. P de A interseção B igual a 103, que já está aqui, né? 103%. E esse 100 aqui que está positivo vai para o outro lado negativo. Menos 100%. Tá? P de A interseção B é igual a 103 menos 100, dá 3%. Certo? Que se eu fosse achar no decimal, era 0,03. O probabilidade de A interseção B igual a 0,03. Certo? Essa é que é a fórmula geral. Vou pegar aqui o azul. Essa é que é a fórmula geral. Ok? Obviamente, no slide vai estar diferente aí. Por quê? Porque no slide vai estar em decimal. Certo? Mas a solução é a mesma. Deixa eu ver a minha cabeça aqui no meio. Tá bom? Beleza? Vou mostrar agora no decimal para vocês verem lá. Certo, vou mostrar aqui agora no slide, tá? Pronto, vou mostrar grande. Tá vendo, ó? Ele achou aí em decimal, né? 1 igual a 0,95 mais 0,08. Aí somou, aí diminuiu de 1, deu 0,03, que é igual a 3%. Tá bom? Aí vocês decidem. Eu sou um defensor que o aluno não é obrigado a fazer do jeito que o professor faz. Ele tem que achar a maneira mais fácil dele resolver. Se aqui é mais fácil, ele resolve por aqui. Se ele fez pelo slide, ele também pode fazer pelo slide tranquilamente. Tá bom? Beleza? Muito bem. Olha esse exemplo 10. Vamos lá. Vamos continuar nos exemplos. Botei muitos exemplos porque esse assunto é difícil. A gente tinha que caprichar, né? Ó, em um grupo... Aqui é porque ele faz muitas perguntas, tá certo? Em um grupo de 500 estudantes, 80 estudam engenharia, 150 estudam administração e 10 estudam engenharia e administração. Quem fez matemática 1 comigo, eu trabalhei muito essa questão de conjuntos aqui logo no início do semestre. Se um aluno é escolhido a casa, qual é a probabilidade de que? Então aqui, pessoal, vocês tinham que começar primeiro pela interseção, né? Ó, eu tenho 500 estudantes, 80 estudam engenharia, 150 administração. 10 estudos de engenharia e administração. Então, começa por esse 10. Por isso que esse 10 está aí, bem azulzinho aí, como vocês estão vendo. Tá bom? Beleza? Muito bem. Por que que apareceu 70, Jorge? Você nem tem 70 aí. Mais 80 no estudo de engenharia, e eu não já tenho 10 aqui, então eu pego 80 e diminuo de 10, que vai ficar 70. Sempre começa pela interseção. Tá? 150 estudam administração. Por que que tem 140 aqui, Joios? Porque não tem 10, meus queridos, aqui no meio. Então já diminuo desse 10. Por isso é que a gente começa pela interseção, pelo meio. Começa sempre pelo meio, tá? Então 140 estuda administração, porque já tem 10 ali, somando dá 150. Se eu botar 150 aqui no lugar de 140, quando eu juntasse com 10 ia aumentar. Então é isso que estava errado. Por isso que tem que diminuir, tá bom? E a continha está aqui do lado esquerdo, ó. 150 menos 10, 140. 80 menos 10, 70. Beleza. Se o meu total de estudantes é 500, eu peguei e somei, ó. 140 com 10, 150. 150 com 70, 220. Eu diminuo 220 lá dos 500, ó. Dá 280. Então, 280 fica aqui fora, tá bom?
nem faz administração, nem faz engenharia, faz outro curso, faz matemática, faz recursos humanos, faz medicina, faz direito, enfim, 280 estão aqui, beleza? Aí vamos ver o que, é que ele está perguntando, vamos analisar cada item. Qual é a probabilidade dele estudar administração e engenharia? Né? Certo, Alex, tá bom. Mas vamos tentar tirar aí essa... mudar esse esquema aí para a gente tentar aprender um pouquinho mais, viu? Vai dar certo. Então, ó, o 10, o item A, ele diz assim, eles estudam administração e engenharia. Quem é que está na administração e engenharia aí? Mesmo no MEI, é o 10, ó. Então, 10 de 500. Tá vendo, ó? 10 de 500. Quem é a probabilidade de quem estuda somente engenharia? Pessoal, quem é que está só na engenharia e não está mais em canto nenhum? É o 70, ó. 70 de 500. Qual é a probabilidade dele estar somente na administração? Só na administração? É o 140. Por que, que não é o 10, professor? Porque ele não está só na administração. Aqui, quem o 10, ele está na administração e na engenharia. Tá vendo aí, ó? Se garante, está fazendo dois cursos, é doido mesmo. Então, 140. Então, 140 por 500. Beleza? Aí, no item dele, diz assim, ó. Qual é a probabilidade de que ele não estude nem engenharia e nem administração? Ó, nem engenharia, no item D. Nem engenharia, nem administração. Nem engenharia, nem administração. Aqui, ó. Esse rapazinho aqui, ó, que eu citei na estante. Faz matemática, faz recursos humanos, faz direito, faz medicina. 280 sobre 500. Né? E o último item. Qual é a probabilidade que ele estude engenharia ou administração? Tá? Se é engenharia ou administração, foi aquele negócio lá do que a gente viu no início. Ele pode estudar só engenharia, que é 140. Ele pode estudar os dois, que é 10. E pode estudar a administração, que é 70. Ó. Aí por isso que a gente somou. 150 com 70, 220. Tá? Porque que ele estude engenharia ou administração, pode estudar só administração, só engenharia, os dois. Tá bom? Quero que vocês tenham calma, porque não é uma coisa simples, né? Mas é assim, focar naquilo que ele está pedindo, naquilo que ele está perguntando. Aí, a partir dessa pergunta, que a gente vai montando a solução do problema. Tá certo? Beleza? E nós vamos ter ainda exercício para a gente poder trabalhar isso, né? Coloquei aqui, porque é sempre bom guardar exercício resolvido, tá? Deixa eu falar uma coisa com vocês aqui. Peraí, calma. Aqui, tirei, né? Pronto. Nós vamos agora trabalhar os exercícios, né? E nessa pandemia, vou falar um assunto aqui. Nessa pandemia, a minha cidade, que é Maturité, eu estou aqui em Guaiúba. Vocês sabem que eu estou aqui em Guaiúba e tal. É a escola que eu trabalho e moro aqui em Guaiúba também. Mas minha família mora em Maturité. Em Maturité realmente está... A situação do Covid está muito difícil, né? E eu estou com alguns familiares nessa situação, sabe? Tenho parentes mesmo que estão na situação. Tenho meu primo com a família dele, a esposa dele e o pai dele estão. Mas estou em casa, né? Se tratando direitinho. E estou com um cunhado, né? Esposo da minha irmã, há mais de 20 anos. Que ele, hoje em Baturité, estava com Covid. Ele foi piorando. Está na UPA e está aguardando ser transferido para o Leonardo da Vinci, né? O celular aqui está só, né? Mas a gente mantém o foco, né? A gente se preocupa, porque mesmo sendo cunhado, é da minha família, né? Esposo da minha irmã há muito tempo, a gente gosta muito dele, tem um carinho muito especial por ele. Mas a gente fica, né, preocupado. Terminando a aula aqui, eu tô pegando meu carro, já tô indo direto para Baturité para oferecer lá alguma coisa para minha irmã e tal, porque ele vem para Fortaleza e ela permanece lá, não pode acompanhar, né? Então, esperando essa transferência desde 2 da tarde, tu acredita, né? Como é que tá a cabeça da gente, né? Por isso que eu procurei ser bastante objetivo na aula de hoje. Já vou fazer o nosso fora negócio, tá bom? É só porque eu tá ele aqui, eu vou direto para Baturité para ver se eu procuro ajudar de alguma forma para esse momento. Por isso que eu digo: se cuidem e cuidem dos seus, né? Porque quando a gente não se cuida,
E não é só Baturité, é todo canto, mas Baturité tá pesado o negócio, tá dificultoso, tá certo? Então, vamos voltar lá para o nosso fora negócio? Então, vamos lá. Deixa eu colocar aqui. Tá sério, Márcio Lima, tá sério o negócio tá sério. Eu não tenho, sou muito cuidadoso, né? Não, não, se eu tive naquela primeira vez, naquele ano passado, eu não percebi. Mas a gente tem que ser muito cuidadoso e de repente a gente tá propenso, né? Eu, Ave Maria, muito cuidadoso para não pegar, evitar de pegar, mas o negócio tá tão assim que familiares próximos demais de mim estão, né? E acontecendo essa situação e o cara vai precisar se internar agora em Fortaleza. E a cabeça da gente fica a mil, né? Mas vamos vencer com a ajuda de Deus, orando, rezando, para que dê tudo certo, tá? Mas vamos pro Vale do Negócio. Vamos pro Vale do Negócio. Deixa eu colocar aqui o Vale do Negócio. Nós vamos fazer junto esse Vale do Negócio, tá? Não é. Nós vamos fazer junto esse Vale do Negócio aqui. Deixa eu ver o que vocês estão vendo. Pronto, vocês estão vendo só o slide. Deixa eu passar aqui. Vamos ao Vale do Negócio de hoje? Vamos lá, firme e forte. Pronto, a questãozinha fácil, fácil. Qual é a probabilidade? Deixa eu ver se ela está com a letra. Dá para vocês verem dividindo comigo. Vamos lá. Primeira questão, todo mundo fazendo. E depois eu quero que mande a fotinha para mim. Como é o Vale Negócio de hoje? Vocês vão. Ai, não. Como é light? Manda fotinha, manda resposta. Mayara, estamos vivendo tempos difíceis. Tem que estar com a cabeça muito boa. Espero que o psicológico de vocês esteja muito bom para poder a gente sempre, né, ficar firmes e fortes. Ó, questão 1. A probabilidade de ocorrer cara no lançamento de uma moeda viciada é 62. Qual é a probabilidade de ocorrer coroa? E aí? O que é que vocês acham? Certo? E aí, o que é que vocês acham? Lembra da probabilidade de ocorrer um evento, de não ocorrer um evento? Como é que eu vou fazer essa questão aí? Exatamente, Pedro Maximiano. A probabilidade de ocorrer cara no lançamento de uma moeda é 62, 0,62. Qual é a probabilidade de ocorrer coroa? Respostazinha aí no chat. Eu ia pedir a foto, mas eu não vou massacrar muito o celular de vocês, não. Eu vou anotar os nomes de vocês, né? Eu vou esperar a resposta, depois eu vou corrigir ali na lousa, tá? Pedro Maximiano já botou 0,32, 0,38. Eu vou aceitar no decimal e vou aceitar na porcentagem, tanto faz, tá bom? Que vocês ficam à vontade. Então, ó, vamos lá. A probabilidade de ocorrer, é cara ou é coroa? Cara, a probabilidade de ocorrer cara é 62%. Qual é a probabilidade de ocorrer coroa? Ora mais, né? Ora mais. Na moeda, que a gente sabe, só tem cara ou tem coroa, né? Então, se não ocorrer cara, vai ocorrer o outro e a coroa, tá bom? Então, já o pessoal já tá mandando brasa aqui, hein? Já tá mandando brasa aqui na primeira questão. São duas. Espera aí, deixa eu anotar. Faz muitas respostas. Pedro Maximiano. Cadê você, Pedro? Aqui. Pedro Maximiano respondeu primeiro, 0,38. Márcio Lima respondeu em seguida, 38%. Suiane Oliveira, 38%. Vanessa Lourenço, 38%. Mayara Crispim, 38%. Certo? Alex, 0,38. Juliana Isis, 38%. Vanessa Oliveira, 0,38. Wender Peixoto, 38%. Regiane, 38%.
Dejane, está aqui. 38%. Luciene Rosendo, 38%. Luciene Rosendo, 38%. Certo? Foi as pessoas que me responderam. Opa! Ingrid Silva, 38%. Obrigado, Ingrid. Do Recurso Humano, está faltando só a Catarina me responder. E da Administração 18, está faltando a Gil Braz, o Kennedy Rafael, a Laiana Kelly, a Evelyn, a Marcela e a Laísa Furtado. Tá? São esses que estão... Opa, está chegando, está chegando. É, Evelyn Freitas respondeu. Pronto. Aí, pronto. Então, continua faltando só a Catarina, Recursos Humanos 10. E da Administração 18, está faltando só... Olha aí, para vocês verem. Recursos Humanos 10, só a Catarina. E a Gil Braz, da Administração 18. E o Kennedy Rafael. E a Ana Kelly. E a Marcela Pinto. E a Laísa Furtado. Tá. Opa, Catarina já não está mais, ó. Acabou de chegar aqui. Obrigado, Catarina. Recursos Humanos 10, está show. Viu? Só os meninos aí da administração. Vamos para a segunda questão? A gente tem tempo para me responder, viu? Vamos lá. Vamos caprichar na segunda questão. Uma vez o aluno disse assim, João, professor, não bota a resposta não nesse slide, mas eu não estou fazendo a questão, acabo colocando as respostas. Não tem jeito, né? Eu gosto de corrigir com vocês, certo? Isso aqui, ó. Né? A probabilidade de ser cara, mas a probabilidade de ser coroa é 1. Se 1 é 0,62, quando diminui de 1, vai ficar 0,38, ou 38%. Certo? Beleza? Tranquilo? Vamos para a questão 2? Vamos. Agora vamos lá. Agora vamos ver se vocês se garantem mesmo. Escolhendo um acaso uma pessoa numa certa população, a probabilidade de ela ser surda é de 0,04. A probabilidade dela ser cega é 0,07. E a probabilidade dela ser surda e cega é de 0,06. Qual a probabilidade dela ser cega ou surda? E aí? E aí, meus queridos? Vamos pensar. Opa, Catarina. Beleza, Catarina. Anotei, viu, querida? Obrigado. Ó, vou ler de novo, com calma, hein? Vou aparecer aqui, porque a letra tá grande, dá para vocês verem. Escolhendo ao acaso uma pessoa numa certa população, a probabilidade de ela ser surda é de 0,04. A probabilidade de ela ser cega é 0,07. E a probabilidade de ela ser surda e cega. Tá vendo o E aí, ó? O E, a interseção. Qual é a probabilidade de ela ser cega ou surda? E aí? Vamos ter que usar aquela formulazinha. Eu boto já a questão de novo, tá? Tem que usar essa formulazinha aqui em cima, ó. Vamos dizer que o evento A aqui é ser cega. E aqui é surda. Certo? Então pronto. Cega ou surda? Aí, pessoal, o que é que ele quer aí? Nós só temos que colocar os valores no local certo, né? Vamos lá. Ele diz assim, ó. A probabilidade dela ser surda é de 0,04. Surda é 0,04. Vamos dizer que o surdo é o B, né? Então, isso aqui é 0,0. Deixa eu ver aqui. 0,4. 0,004. Aí, o que mais? A probabilidade dela ser cega é 0,007. Cega é 0,07. Cega é o A, né? Mas 0,007. Ok? Aí vamos continuar. O que é que diz a questão? A probabilidade dela ser cega
Surda e cega, esse E aqui, ó, e cega, é de 0,0006. São três zeros depois da vírgula e o 6. Tá? Então, aqui, ó, 0,0006. Tá bom? Ok? Então, ele quer saber qual é a probabilidade de ela ser cega ou surda, né? Cega ou surda, ele quer saber quem é esse P de A ou não. É esse aqui que ele quer saber. Certo? E aí? A casca de banana, eu boto já aqui na questão de novo. Qual é a casca de banana? Porque tá muito decimal aí, né? E cuidado. Ixi, aqui ficou mesmo embaixo da coisa. Porque é 0,0006. Mas para adaptar da fluorescente, tá? Cuidado que aqui, depois da vírgula, tem dois zeros. Ó, 007. Aqui, depois da vírgula, tem dois zeros. 004. E aqui, depois da vírgula, tem três zeros, 0,006. E ele quer saber qual é a probabilidade dela ser cega ou surda, que é exatamente o P de A união B. União não é ou, né? Ele quer saber. Pronto, tá aí os itens. Bota, eu se fosse você, fazer na calculadora para não ter problema, né? Faz na calculadora aí que tu se garante. E bota a resposta para mim no chat. Vai lá. Vai ver quanto é que dá. Opa! Tá aparecendo aí uns nomes, umas alternativas. Eu vou já botar a respostinha, viu? Tá aparecendo uns nomes, umas alternativas aí. Quero ver se é isso mesmo. Já vou anotando aqui. Opa! Ó, o Pedro Maximiano botou, foi bem, bem bonitinho. Valeu, Pedro. Ficou show aí a tua resposta. A Evelyn Freitas, alternativa D. Cadê a Evelyn Freitas? Está aqui. A Suiane Oliveira, botou 0,0104. Suiane Oliveira. Da Suzane Oliveira está aqui. A Mayara Crispim, 0,0104. Ok, Mayara. A Vanessa Lourenço botou D. Cadê a Vanessa Lourenço? Está aqui. Vamos descer mais aqui. A Evelyn Freitas, 0,0104. Ok, Evelyn. A Juliana Isis, 0,0104. Cadê a Juliana Isis? Ok. A Ingrid Silva, D. Item D. A Catarina Santos, D. A Catarina Santos, D. Ok, Catarina, obrigado. A Vanessa Oliveira, D. A Luciene Rosendo, D. Luciene Rosendo D. O Vanessa Oliveira, eu já anotei. Luciene Rosendo também. Márcio Lima, ok, Márcio Lima. Regiane, 0,104. Márcio Lima. Anotei o Márcio. Regiane, 0,014. Bom, do Recurso Humano 10 está faltando chegar do Alex e do Ender. O Ender Peixoto. Da administração está faltando chegar da Regine, acabou de mandar. Administração chegou todo mundo que mandou da primeira vez, mandou da segunda vez. Está faltando só o Kennedy, a Laiane, a Marcela e a Laísa Furtada. Opa, Alex mandou. Ok, Alex. Beleza. Wender Peixoto. Ok, Wender. Ah, Recursos Humanos completou. Todo mundo aqui, tá?
Vamos mostrar aqui para vocês. Vou mostrar para vocês aqui a resolução, tá bom? Vamos lá. Olha aí, ó. Vamos dizer que o item A seja, o evento A seja surdo. Eu troquei, tá? Os nomes para não fazer igual aí do slide, que estão dizendo assim, ixi, o professor só faz copiar o slide. O item A é surdo, mas o meu foi cega, tanto faz, tá? Então, P de A 0,04, P de B 0,07, P de A interseção B, que é o E, tá vendo ali o E, ó, 0,006, ele quer saber a união, né? O surdo ou cega. Colocamos na fórmula geral, P de A união B, tá aí de vermelhinho, é P de A mais P de B menos P de A interseção B, tá? P de A união B é 0,004, P de B 0,007, P de A interseção B 0,0006, e somando e subtraindo vai dar 0,0104, que é a mesma coisa se você andar duas casas para frente de 1,04%. Como ele marcou, era item ABCDE, é isso? Aí vocês marcaram o item D, então botaram, deixaram no decimal. Pouca gente me apresentou as respostas na porcentagem, certo? Muito bem, gostei de ver aí a solução de vocês, né? Resolveram rapidinho. E queria aqui me despedir, né, de vocês, agradecendo a vocês pela presença de hoje. Desculpa terminar só um pouquinho mais cedo, tá? Porque eu vou correndo para Baturité agora, é rápido, daqui de Guaíba para Baturité, sem andar muito veloz, que a pista está um pouco perigosa à noite, né? É 40 minutos que eu tiro, né? Então eu vou lá para ver como é que está a situação e vamos torcer que dê tudo certo, tá bom? Mas eu quero agradecer a Mayara, do Recursos Humanos 10, Mayara Crispim, Suiane Oliveira, Alex Souza, Márcio Lima, Wender Peixoto, Vanessa Oliveira e Catarina Santos. Todos aqui com os dois tracinhos, ó, certo? E administração 18, a Luciene Rosendo, a Ingrid Silva, Vanessa Lourenço, Regiane, lá a Juliana Isis, o Pedro Maximiano e a Evelyn Freitas que interagiram hoje, ó, bacana, certo? Agradecer a vocês demais pela aula maravilhosa de hoje, muito obrigado, que Deus abençoe cada um de vocês e, por favor, se cuidem. Se cuidem sempre de máscara. Cadê a máscara? Tá aqui. Sempre de máscara. Tá, ó, não deixe de usar máscara. Se possível, uma máscarazinha dupla. Que essas máscaras às vezes são duplas. Álcool gel o tempo inteiro. Tem um aqui, tem um no carro, tem um em casa, tem um na outra sala, na outra sala. Sempre assim, tá? Então, fiquem bem. Fiquem com Deus. E que Deus abençoe cada um de vocês, viu? Obrigado, Administração 18, Recursos Humanos 10. A gente se fala. Próxima terça tem mais emoção, viu? Se cuide. Tchau, tchau. Tchau, Pedro Maximiano. Obrigado por hoje, meu irmão. Tchau, Mayara Crispim. Boa noite, minha querida. Vai dar tudo certo. Vamos cuidar da nossa vida e da nossa vida. Obrigado, Catarina. Grande abraço, querida. Boa noite, viu? Que Deus abençoe vocês. Certo? Boa noite, Ingrid Silva. Que Deus te abençoe. Obrigado. Sim, sim, Juliana Isa. Vai dar tudo certinho. Se Deus quiser, vai dar tudo certo, viu? Obrigado. Boa noite, minha querida. Estamos juntos.